dentro. Vai ter da espuma, gente, aí, ó. Tá vendo? Vai ter da espuma. Incrível, né? Só um pouquinho. Tá vendo isso? Não tem noção da espuma que tá aqui no balde, ó. Ninguém só, ó. Espuma que tá dando aqui. Maravilhoso. E o cheiro. E ele não agride a nossa pele. Cheiro nenhum.